Acordei com um barulho estranho vindo da cozinha. Eram 3 da manhã. Sozinho em casa, o coração disparou. Desci as escadas pé ante pé, cada degrau um estalo no silêncio mortal. A porta da cozinha estava entreaberta. Uma luz fraca piscava lá dentro. Espreitei pela fresta e o que vi gelou meu sangue. O rádio antigo da minha avó, desligado há anos, estava ligado, sintonizado numa estática assustadora. E em cima da mesa, um bilhete. Eu sei que você está aí.